Filho! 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 Onde você tá, filho? Eu tô aqui, pai, no computador. O que você quer? Nossa, essa casa é tão grande que fica difícil até te achar, meu filho. Ela é bem legal mesmo, pai. Muito obrigado por ter comprado essa casa. Essa casa é incrível. Ah, meu filho. Se você visse quando eu era da sua idade, eu acho que eu nunca imaginaria que eu teria uma casa tão bonita dessa, esses carros tão bonitos. O papai teve que trabalhar muito pra conseguir isso aqui, porque o papai era de uma família muito pobre. Nossa, pai, esses carros são muito bonitos mesmo. O papai teve que trabalhar muito aqui. A gente vai pra casa do vovô, esqueceu? Passar o final de semana lá. Você já arrumou suas coisas? Casa da onde? Casa do vovô. Eu não quero. Não vou pra casa do vovô. Lá é a casinha muito pobrinha, pai, pequenininho. Eu gosto daqui, ó, que não tem barata. Meu filho, a gente prometeu, lembra? E o vovô tá com saudade de você. Ele só viu você quando você era muito pequenininho. Eu não quero ir. Acabou, pai. Eu não quero ir, pai. Lá é muito velho. Mas você vai sim. Você tem que ser um pouco mais humilde. O vovô, ele é pobre, mas ele te ama muito. Ah, tá bom. Mas olha, chama o Laiquinho então pra ir bem rápido, porque eu não quero demorar lá, não. Tá me ouvindo? Ah, vamos logo então. Pode chamar você aí que eu vou pegando suas coisas aqui na sala. Ai, galerinha, vocês gostam de ir pra casa do vovô de vocês? Coloca aqui nos comentários. Eu não gosto. Lá é tudo velho. Tudo sujo e ainda tem um monte de inseto e barata. Ai, eu odeio ir pra casa do vovô. É lá na roça. Galerinha, todo mundo chamando aqui nos comentários. No 3. 1, 2, 3, vem lá aqui, tá bom? Pra ir lá pra casa do vovô. 1, 2, 3, vem, Laiquinho! Ei, filhotinho, já deixou o like? Deixa o like, só clicar ali embaixo, no dedinho pra cima, deixa o like e se inscreva no canal, deixa o like e ativa o sininho, deixa o like, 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 deixa o like, filhotinho! É isso aí, galerinha, já vai deixando o like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho. Eu falei com você, pai, que é tudo velho, tudo sujo. Meu filho, você tem que aprender. Nem tudo na vida é computador, nem tudo na vida é tablet. O vovô tá morrendo de saudade de você. Vamos lá logo. Ai, tá bom, pai, olha só que casa velha, galera. Ali tem uns cavalos que eles ficam fazendo cocô por todo lugar e ficam querendo me lamber, galera. E eu tenho que ficar aturando vir aqui nesse lugar chato. Eu não quero ficar aqui, pai. Você trouxe meu tablet, né? Não, eu não trouxe o seu tablet. Você vai ter que aprender a curtir aqui a fazenda, curtir o sítio do vovô. Agora vamos ver se ele tá em casa. Pera aí. Pai, o senhor tá em casa? Tô entrando, hein? Vamos entrar, filhote. Vamos entrar, vem. Vamos ver se o vovô tá aqui. Olha essa casa, pai. Olha ali, ó. Pizza aqui, ó, banana jogada, do jeito que eu falei, pai. Olha a geladeira do vovô, pai. Olha. Se o vovô estiver aqui, ele vai ficar triste vendo você falando essas coisas. Vamos ver aqui. Pai, o senhor tá aqui? Olha, ele não tá no quarto. Papai, ele não... olha isso daqui. Olha ele ali não... em cima. Tudo furado. Tudo furado o quê, meu filho? O telhado. O telhado tá quebrado. Ah, calma, meu filho, calma. Eu trouxe seu saco de dormir aqui. Ah, ele não tá no banheiro? Onde que ele deve tá? Pai, olha aqui. Já tá na cara que ele não tá em casa. O que você acha de a gente ir embora agora, pai? Olha, Lipinho, eu não vou falar com você de novo. A gente combinou de vir aqui na casa do vovô e você vai ficar aqui com o papai. Você precisa aprender. Nem tudo na vida é computador, nem tudo na vida é internet e seus videogames caros. Pai, cadê você, pai? Cadê o senhor? Ai, que chato, af! Oi, meu filho, eu tô aqui atrás do celeiro. Hã? Tá lá, pai, tá lá nos cavalos, tá lá nos cavalos de novo. Que eu falei com você, aqueles cavalos chatos, pai. Hã? Ele tá ali no celeiro, vem, Lipinho, vem, vamos lá ver o vovô. Oh, meu filho, eu tô aqui atrás. Tá bom, pai, tamo chegando, vem, filhote, vem. Chato, que chato, pai. Isso é muito chato. Era pra mim estar jogando no meu computador, jogando Roblox a tarde inteira, pai. Nem mais um pio, Lipinho. Vamos, Vugui, dá um abraço no vovô ali. Ei, pai, como o senhor tá? Como o senhor tá? Oi, meu filho, tudo bem com você? Oi, meu garotão, que saudade que o vovô tava de você. Eu não tô com saudade de você, vovô. Aqui é muito chato, você não, mas aqui é chato. Meu netinho, o vovô tava preparando esse cavalo aqui pra você dar uma voltinha. Lipinho, eu já falei com você.
Se você continuar, você vai ficar de castigo. Não, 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 meu filho. Não, não precisa deixar ele de castigo. Eu entendo essas crianças de hoje em dia. Ah, mas Lipinho, se você não quer dar uma volta de cavalo, o que acha de jogar um dominó com o vovô? Do quê, vô? Dominó, meu neto, dominó. Isso deve ser coisa de velho, eu não quero jogar isso. Eu quero jogar Roblox no meu tablet novinho que o papai deu pra mim, não é isso, pai? Eu já falei que não, Lipinho, que não. E se você não quer dar uma volta num cavalo do vovô, o papai vai dar. Porque o papai, quando era criança, era um ótimo vaqueiro. Agora vem cá, pé de pano. Vamos nessa, pé de pano! Vambora! Ai, que coisa chata, olha lá! Andar de cavalo! Aff! Eu odeio andar de cavalo! Eu odeio estar aqui, vô! Eu não quero estar aqui! Oh, meu neto! Eu sei disso! Mas vamos tentar deixar as coisas mais divertidas! Vamos lá, pra você comer alguma coisa que o vovô preparou lá! Vem comigo! Ai, tá bom, vô, tá bom! Eu só vou porque você tá me chamando, senão eu não ia, porque eu não queria estar aqui, tá? Ah, calma, calma! Você vai gostar! Daqui a pouco você tá se divertindo muito! Vem cá! Eu não gosto de ficar aqui, vô! Eu gosto de ficar jogando videogame em casa, vô! Ó, o vovô pediu uma pizza ontem e deixou um pedacinho pra você comer aqui, ó! Aproveita e come esse pedacinho de pizza que sobrou! Eca! Era isso que você ia me dar, meu avô? Sim, sim. É porque o vovô tá sem dinheiro. O vovô tá sem dinheiro pra comprar comida, iogurte, essas coisas que você gosta. Avô, olha, para. Para de falar, porque eu já falei que eu não queria estar aqui. Essa casa é muito pobre e eu vou sair fora daqui. Tchau! Ô, meu neto, volta aqui! Eu não vou voltar a lugar nenhum. Eu vou sair daqui e vou voltar pra minha casa e vai ser agora! Filho! Filho! Pai, tô indo embora! Como assim indo embora, meu filho? Eu vou embora, pai, eu não quero ficar aqui, eu já falei, aqui é chato, tem barata, tem mosquito e eu não gosto de cavalo, pai! Meu filho, eu vou ter que te levar em alguns lugares porque você tá reclamando de barriga cheia e muitas pessoas mesmo, queria estar no lugar que você tá hoje. Pai, escuta. O que acontece com as pessoas não é problema meu. Eu não quero saber, pai. Eu quero ir embora pra minha casa jogar o meu computador. Sem mais uma palavra. Você precisa ver a situação de algumas pessoas. E eu vou te mostrar e vai ser agora. Pega lá o saco de dormir que tá na sua bolsa que eu deixei lá dentro. E tem alguma comida, alguma coisa lá dentro que seu avô te deu? Pai, não tem nada lá. O vovô me deu um pedaço de pizza velho, pai. Faz o seguinte, pega também um pedaço de pizza velho. E corre aqui agora. Vai. Pra quê, pai? Pra que pedaço de pizza velho? Sem perguntas. Vai, vovô. Ah, tá bom. Ai, o saco de dormir é onde eu ia dormir. Eu vou dormir aonde? Aonde que ele vai me levar? Vovô, eu vou pegar essa pizza aqui chata aqui, ó. Ah, que nojo! E eu vou pegar o negócio aqui, o saco de dormir. Eu não quero falar com você, vô. Ô, meu neto, fica só um pouquinho aqui com o vovô. O vovô tá morrendo de saudade. Vovô, me deixa quieto. Deixa eu pegar aqui. Pronto, já peguei. O vovô embora. Quando você tiver uma casa melhor, uma vida melhor, quando o senhor for mais rico, eu venho te visitar. Tchau. Calma, meu netinho, calma. Vamos, pai, vamos embora daqui agora. Qualquer lugar é melhor do que aqui. Ah, mas eu vou te mostrar que você está muito errado, meu filho. Mas muito errado mesmo. Porque o seu pai, ele veio de baixo. Hoje, seu pai tem condições de te dar uma casa, de te dar conforto, seus melhores videogames. Mas eu já fui muito pobre um dia. E eu vou te mostrar situações de algumas pessoas na cidade. Vem comigo. Ai, que chato! Vem, meu filho! Ai, pai, pra onde a gente tá indo? Você tá me levando pra onde? Eu tô cansado, pai! Calma, você precisa ver a realidade de algumas pessoas. Ó, tem uma garotinha ali, ó. Uma garotinha pobrinha. Vem cá. O que que você quer, pai? Vai ali nela agora e ofereça esse pedaço de pizza. Esse pedaço de pizza que tava lá na casa do seu avô. Pai, quem vai querer esse pedaço de pizza sujo, pai? De ontem à noite? Não tá sujo, só tá meio velho. Mas vai lá. Olha lá. Ai, que vergonha que você vai fazer eu passar. Que vergonha. Ei, garotinha, tudo bem? Oi,
Oi, tudo bem? Olha, desculpa tá vindo aqui, tá? É, o meu pai pediu pra vir te entregar esse pedaço de pizza. Eu sei que você não vai querer porque o pedaço de pizza é velho, mas você quer? Nossa, eu adoraria. Faz muito tempo que eu não como nada. Como assim? Você quer esse pedaço de pizza nojento? Eu quero. Faz tempo que eu tô procurando alguma coisa pra comer, mas eu não tenho nenhum real pra comprar nada. Essa pizza vai me salvar. Muito obrigada, garotinho. De nada. De nada mesmo. Ô pai, eu entreguei a pizza lá pra ela, pai. Ela tá feliz. E aí, o que ela falou? Pai, eu não esperava aquela reação dela. Ela ficou muito feliz porque eu dei um pedaço de pizza pra ela. Realmente, pai, eu não dou valor às coisas que eu tenho mesmo, pai. Tá vendo, meu filho? Pra você, aquela pizza, o seu avô poderia até jogar fora, mas pra outras pessoas, aquilo ali vai salvar e vai encher a barriguinha dela. Nossa, papai, foi muito bom fazer o que eu fiz. Será que a gente consegue ajudar outra pessoa? Vamos à procura de mais alguém. Bora, vamos nessa, papai, vamos nessa! Vamos, meu filho, vamos! Ai, meu filho, começou a chover! Bora, papai, até agora a gente não achou ninguém. Será que tem alguém precisando de ajuda nessa chuva, pai? Calma, meu filho, a gente vai achar, calma. Sempre existe alguém precisando de ajuda. Vamos nessa. Pai, ali vem, pai. Hã? Aquele garotinho tá deitado no chão? Nossa, na chuva, pai, tadinho dele, pai, a gente precisa ajudar ele, pai. Vem cá, meu filho, vem cá. O quê, pai? Pega aí aquela bolsa que eu levei lá pra casa do seu avô, aí tem uma barraca e um saco de dormir. Oferece pra ele lá. Pai, mas esse negócio tá tudo rasgado, pai, ele não vai querer isso tudo rasgado. Ele vai querer uma cama bem luxuosa, quentinha, que dê pra ele pular a noite inteira na cama, pai. Vai lá e faça o que eu tô mandando. Você vai ver. Ai, pai, tá bom, deixa eu acordar ele. Ei, garotinho. Você tá aí? Amigo, acorda, você tá aí? Quem tá me chamando? Ai, tá chovendo! Ah, não! Amiguinho, olha aqui! Eu trouxe aqui pra você esse negócio pra você dormir, tá um pouco rasgado, mas eu acho que vai te ajudar. Você trouxe isso daqui pra mim? Você é um anjo da minha vida! Eu tô sem ter aonde dormir há um tempão! É sério? Mas você vai querer essa cama toda rasgada ali? Eu não acredito! Por que você ia querer uma cama toda rasgada? Meu amigo, eu nunca tive uma cama. Eu perdi meus pais quando eu era um bebezinho. E desde então eu moro na rua. Essa é a primeira cama que eu ganho há anos. Eu agradeço muito por você ter me ajudado. Agora eu vou dormir. Nossa, galera, vocês viram? Ele ficou muito feliz por ter ganhado aquela cama rasgada. Ai, eu acho que eu tenho muito, muito mesmo. E não dou valor a nada que eu tenho. Ai, eu acho que eu fui muito malvado com o vovô. Papai. E aí, filhão, e aí? O que aconteceu? Ele quis a cama? Ele adorou a cama, pai. Ele achou a coisa mais incrível. Pai, tá. Você acredita que ele não tem pai nem mãe? E essa foi a primeira cama que ele ganhou na vida toda, pai. Eu acredito. Tá vendo, meu filho? Tá vendo? O que pra você era ruim, uma cama toda rasgada, pra ele é um sonho de vida. Então você reconhece que você tava reclamando de barriga cheia? Pai, eu reconheço muito e peço que você me leve lá na casa do vovô, pai. Eu acho que eu fui muito malvado com ele. Eu só queria passar a tarde inteira brincando de dominó e de cavalo com o vovô, pai. Ai, me desculpa, paizinho. Entendi, meu filho. Combinado. Que bom que você aprendeu a lição. Agora vamos lá pra casa do vovô pra você se desculpar com ele. Ele te ama tanto. Vamos, aproveitar que... Bora, vamos nessa. Que ainda não alagou tudo ainda, né, cara? Que a gente tá a pé. Vamos nessa. Vamos, papai, vamos nessa. E eu tenho que aproveitar essa chuvinha maravilhosa também, pai. Ai, banho de chuva é muito, muito, muito bom. Estamos chegando, pai. Bora. Eu preciso falar com o vovô urgente. Nossa, vovô, eu tô todo molhado. Fala lá. Ai, vovô, eu preciso falar com você agora, vovô. Oi, meu netinho. O que aconteceu? Vovô, eu queria pedir todas as minhas desculpas possíveis, vovô. Eu preciso que você me desculpe por ter sido malvado com você. E a sua casinha, vovô, ela não é ruim.
Tem gente que não tem nem uma casinha pra morar, vovô. Eu quero te pedir desculpa. Eu quero brincar de dominó e andar de cavalo com você, vô. Ah, você não sabe o tanto que o vovô fica feliz em ouvir isso de você, meu netinho. O vovô tava morrendo de saudades. E as coisas estão difíceis, né? Eu não consigo comprar brinquedos, as comidas que você gosta, mas aqui nessa casa tem muito amor. E você pode vir a hora que você quiser, tá bom? Oh, e mudando de assunto, o que vocês acham de ver um filme antigo de faroeste? Eu acho a melhor ideia do mundo, vovó. Vamos nessa. Vai começar. Ai, essa televisão assim antiga é muito maneira, vovó. Sua televisão é fofinha demais. Olha os coelhinhos. Senta aqui e vamos ver. Ora, galerinha, muito obrigado por ter assistido até aqui. Já vai deixando o like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho. E galerinha, dê valor ao que você tem, porque tem gente que não tem nem um pouquinho do que você tem. Até o próximo vídeo e tchau!